Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas já estamos aqui no entardecer, certo? E vou ficar até o período da noite aqui nesse local. Ainda me lembro muito tempo atrás, pessoal, sentado aqui no capô da Dark Side, lendo esse livro aqui do Allan Kardec. Não criticando aqui o autor do livro, mas algumas coisas correspondem, outras... Bom, é o seguinte, pessoal. Vou estar passando um tempo aqui, tá? Vim durante o dia, porque faz muito tempo que eu não venho. Para quem conhece, para quem lembra daqui, aqui é Invocação do Mal. Beleza, pessoal? Então é isso. Tô dando uma volta em local. Aproveitar que parece que houve uma queima aqui ou alguma coisa assim. Só sei que o mato tá baixo, o chão parece que tá um pouco queimado, certo? Então aproveitar esse estado aqui do local, que é mais fácil de estar dando a volta aqui no lugar, certo? E mostrando para vocês, mas sem dúvida, aqui é um dos vídeos mais pancadas do Memória Sobrenatural. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Certo? Deixa eu puxar aqui a câmera. Tem uma noção do que eu tô gravando aqui. Pessoal, para quem lembra aqui, muitas vezes aqui nesse lugar aqui era impossível de passar porque o mato era muito alto. Sempre esteve muito alto. Acho que foram raras vezes que eu gravei aqui que tava baixo o mato. Certo? Pessoal, aqui existe uma comunicação, cara, que ela é pancada. Certo? Então vou estar mostrando aqui para vocês. Também acho que eu nunca consegui me aproximar daqui. É a primeira vez que eu acredito que isso aqui seria uma garagem naquele, no passado, certo? Tombando, ok? Pessoal, sem dúvida, esse vídeo aqui, não esse vídeo, eu tô querendo dizer os vídeos gravados nesse lugar aqui, nesse lugar aqui, nesse local, certo? Os vídeos gravados nesse local aqui, todos eles são pancadas, mesmo antes de ter sido Invocação do Mal, certo? Porque aqui já houve os vídeos, já tiveram os vídeos, cara, tiveram muitos vídeos aqui, pancadas aqui nesse lugar, que eu sei o que eu passei aqui, certo? Até começar a Invocação do Mal aqui, certo? Pra quem conhece a história, já sabe, cara, opa, o que é isso? Cara, dá uma olhada nisso. Tá até deteriorando. Se eu mexer muito, solta. Ó. Cara, você é louco.
louco, pancada, hein? Imagina o tempo que isso tá aqui. Você é louco. Como eu falo pra vocês, cara, eu não tenho noção do tempo que isso aqui. Isso aqui pode ter. Isso pode estar aí há muito tempo. Bem antes. Bem antes. Certo? De eu já ter conhecido o local aqui, iniciado as filmagens. Certo? Eu ainda não vou me aproximar ali. Vou primeiro fazer esse caminho aqui, certo? Vou tentar deixar mais forte aqui a lanterna, porque já tá ao fim do dia aqui, certo? Isso aqui parece ter sido queimado há pouco tempo. Cara, esse lugar é pancada, sem dúvida. Ih, é o pior que não dá pra prosseguir ali, hein? Olha isso, tá bem alto aqui, ok? Mas eu acredito que o lado de lá dê pra ir, certo, pessoal? Então eu vou ser mais rápido aqui do outro lado, ok? Eu nunca vou deixar de contar, pessoal, seguinte, ó. Eu fazia o seguinte, eu pegava toda vez que eu vinha aqui gravar, exatamente aqui nesse lugar aqui, ó. Exatamente aqui. Eu colocava o tripé, certo? E fazia a abertura, correto? Deixa eu ver se tá precisando da lanterna aqui. É, tá mais ou menos. E eu fazia a abertura aqui, correto? Cara, aqui, ó. Eu já vi vultos passando ao lado, marcas assim, ó, no mato, que eram de arrepiar. E bem aqui, pessoal, uma vez, quando eu me aproximei com a câmera no tripé, certo? Eu acho que tava na minha mão, no tripé, não lembro. O mato se abriu aqui, ó, na minha frente. Existe sim uma energia muito forte aqui, nesse local, certo? Que é pancada. Você é louco. Tá entrando agora aqui no local, certo, pessoal? Peço licença aqui do local. Pessoal, sem brincadeira nenhuma, aqui nesse lugar, certo? É impressionante, porque eu já vi uma entidade sentada ali, desde a minha primeira filmagem. Thank you.
Existe algo que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Se comunique comigo através desse aparelho. O aparelho tá ligado, tá, pessoal? Só que deve estar muito fraco, algo já aconteceu. Vou ver se eu consigo uma outra pessoa, uma pessoa... Opa, aí deu um toque, ó. Deu um toque no verde, vocês viram? Vou ver se eu consigo arrumar uma outra pessoa. Olha aí só, no verde, ó. Você tá vendo? Uma outra pessoa. Uma pessoa. Pra que eu possa estar comprando novamente um outro K2. Porque esse aqui, ele não fica mais verdinho aqui. Eu não sei o que que é, mas ele tá dando um toque no verde. Se comunique comigo que eu peço. O que há aqui no local? Eu sei que vó já me conhece aqui. Meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Opa, deu um toque. Eu acredito que o aparelho era para estar marcando muito mais energia, tá, pessoal? Vocês estão vendo que tá dando um único toque, apesar do horário. Certo? Mas o que acontece, cara? Tem uns pernilongos vindo na orelha aqui. Tá incomodando. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço, o que há aqui no local. Opa, isso. Mantenha aqui a comunicação comigo. Mantenha aqui a comunicação, eu peço. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Talvez seja muita luz aqui, tá, pessoal? Já tá dando um escurecido aqui, hein, certo? Eu vou estar entrando aqui no local. Eu peço licença aqui do lugar, certo? Tem um barulho aqui, ó. Tem algo aqui, bem próximo. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Se comunique comigo. Opa. Cara, tem algo aqui próximo. O aparelho tá dando toque, pessoal. O aparelho tá dando toque aqui, ó. Não está arrepiando. Olha, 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 olha. Isso. Vai, se comunique comigo. Se comunique comigo, eu peço. Entre em comunicação aqui. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Eles defecam e urinam lá de cima também. É por isso que as paredes andam chapiscadas. Olha como é que cola na parede, ó. O coeno. Cara, é muito nojento e não é legal. Pra vocês verem as coisas que eu passo nesses lugares, certo? Vou entrar com jeito aqui. Pessoal, esse lugar aqui sempre tem uma temperatura diferenciada. Olha isso, olha isso. Olha o aparelho dando toque aqui, certo? Entre em comunicação comigo. Entre em comunicação, eu peço. Cara, tá coçando demais meu dedo aqui, que vocês não têm noção. Por isso que às vezes tá dando uma balançada na câmera, tá? Ó. Cara, eu não lembro disso aqui. Tem umas coisas que começam a aparecer aqui no lugar, pessoal.
Cara, tá coçando demais. Dá licença aqui, tá? Cara, tá coçando. Se comunique comigo, eu peço. Eu sei que existe algo aqui. Cara, não é legal passar debaixo daqueles morcegos pra ir pra aquele lado. Certo, pessoal? Olha isso, olha lá. Olha lá, olha o aparelho. Olha isso, o aparelho marcando, ó. Olha que bacana, pessoal. Entre em comunicação comigo aqui, o que há no local. Se comunique, eu sei que da vossa presença aqui nesse lugar. Eu sei que vós já me conhece. Entre em comunicação. Se comunique comigo aqui. Mostre a sua energia através desse aparelho. Mostre a sua energia através desse aparelho, eu peço. Vocês viram que quando eu coloquei ele deu um toque, né, pessoal? Tá, eu mexi aqui na lanterna aqui pra ver se não fica tão... Opa, vocês viram? Ó, ó. Isso! Se aproxime. Cara, tá me arrepiando. Se aproxime aqui, por favor. Entre em comunicação. Eu sei que vós estáis aqui próximo. Isso! Diga algo pra mim mentalmente aqui, ou entre em comunicação através desse aparelho. Se aproxime aqui, não tenha medo. O meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação comigo aqui. Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Dedo aqui, pessoal, que vocês não tem noção, cara. Não sei se foi pernilongo, mas é impressionante, né? Quer ver? Se comunique comigo. Entre em comunicação comigo nesse momento. Vou tirar muito zoom aqui não, tá, pessoal? Ó, o aparelho parado lá, hein? Quer ver? Entre em comunicação, eu peço. O meu nome é Ulisses Deadline. Cara, eu acho que esses morcegos vão estar querendo sair agora ali. Tá na hora da farra deles, né? Cara, são vários, mano. Olha isso. Estranho ali pro fundo, certo, pessoal? Meu estômago tá doendo, não é legal. Eu sei que o aparelho sempre entrou em comunicação comigo aqui nesse local, porque aqui sempre houve sim uma conexão forte aqui nesse lugar, certo? Apesar dele ter dado uns toques bem sutil. Tô tendo dores fortes agora, pessoal. Vou me afastar um pouco aqui do local, certo? Mantendo o aparelho aqui, o K2, na visão de vocês aí. Aí, ó. Tá desligando aqui o aparelho agora, ok? O aparelho está desligado. E é isso. Vou pôr a câmera aqui agora no tripé. E aguarde.
pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local, correto? Fiz uma rápida filmagem durante o dia, ok? E agora vou estar entrando no local, certo? Mantendo, vou tentar entrar em comunicação. Dessa vez o K2 já não está mais aqui, deixei ali na Dark Side, tá? Mas vou tentar fazer uma invocação, certo? Para que isso entre com uma comunicação maior com o que há no local, a não ser que não precise, correto? Mas é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Opa, cara, estranho, tive uma sensação debaixo do pé, pessoal, tá, que não foi legal, certo? Escuta, vai pra cá. Escuta. Olha isso, pessoal. A vela no mesmo lugar. A posição da colher também.
pegar o isqueiro lá no carro, pessoal. Pegar o isqueiro lá no carro, já tô retornando aqui com a filmagem, ok? E olha como ficou embolorado ali, pessoal. Olha isso. Estranho, né? O jeito que ficou aquele caderno onde tem os nomes. Essa ranzinha tá aí ainda. Eu vou passar por aqui mesmo, tá, pessoal? Ah, eu já peguei ali o isqueiro na Dark Side. Vou posicionar aqui a câmera agora. Certo? Eu acredito que ela deve estar filmando ali. Certo? Acredito que essa câmera deve estar pegando só a parte de baixo aqui, ó. Não esteja nem me pegando, nem meu rosto aqui, ela deve estar pegando. Não sei onde eu poderia colocar para tentar fazer ela pegar meu corpo inteiro aqui, ok? Talvez aqui, não sei. Espero que esteja bacana aqui para vocês, ok, pessoal? Meu nome é Ulysses Deadline. Eu sei que a minha presença faz com que espíritos obscuros saiam de cantos. Peço que há aqui no local que entre em comunicação comigo nessa balança, nessa medida. Entre em comunicação comigo, eu peço nesse momento. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso para vocês verem. Opa, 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 opa. Eu sei que voz estás me ouvindo.
apareça pra mim, eu peço. Cara, que sentimento horrível, pessoal. Sentimento de algo que próximo é impressionante. Olha isso, mano! Opa! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, ó! E a presença de algo aqui próximo, vocês não têm noção. Opa. Cara, cê é louco? Cara, e olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha aqui. Eu não tinha. Opa. Ah. Cara, que cheiro horrível. Tá um cheiro horrível aqui, pessoal. Opa! Cara, cê é louco! Opa, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, impressionante, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Pra vocês terem uma ideia. Opa. Cara, olha isso. Cara, muita dor, pessoal, não dá pra continuar. E olha isso. Cara, é isso aí, pessoal. Tá feito, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural.